Olá, meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é o João Paulo do canal Vivendo e Aprendendo com o JP. E aí, pessoal, tudo bem? Atualmente estou morando aqui na Europa. Sejam bem-vindos a esse novo vídeo. Pessoal, esse lugar aqui, alguém está reconhecendo? Vou dar uma voltinha para vocês aqui. Então, pessoal, estou naquela praça que eu destaquei aqui, que tem uns brinquedos legais, né? Tem um playgroundzinho ali para criança, tem o Teatro Romano. E hoje eu vim nela de novo. Última dia que eu vim já tava de tardezinha. Agora tá de dia e não tem ninguém, pessoal. Por quê? São 3h30 agora aqui. E tá um calor, mas um calor de 39 graus. Então, assim, as pessoas não vêm pra praça nesse calor, não. E algumas ruas aqui ficam até desertas. Você vê se é só carro mesmo passando por causa do calor. Aí nas praças costuma ter mais movimento às vezes, aí às vezes sim, às vezes não. Olha que brinquedo legal para as crianças subirem. Depois desce no poste ali, como se fosse o poste do banheiro, dos bombeiros. E tem aquele café que eu falei também no último vídeo. Pessoal, o intuito desse vídeo hoje não é mostrar essa pracinha de novo, e sim a parte que eu gosto tanto, né? Da piscina dela. Tem uma piscina pública aqui, pessoal, na praça. É, aqui a maioria das coisas são públicas, mas geralmente a gente se paga alguma coisa, né? É, não são gratuitas, são públicas, mas não gratuitas. Mas as taxas costumam ser bem baixinhas para poder utilizar. Aqui, ó, mostra o horário de funcionamento dela. Aí, ó, segunda a domingo, de manhã das 10 às 13, de tarde das 14h30 às 19h30. Tem esse horário e intervalo, mas eu acredito que não pare, não. Acho que é a troca de funcionários. É, aqui tem bastante estacionamento, tem lugar para estacionar as bicicletas. Inclusive, eu vim com a minha, mas ela está ali embaixo, não está aqui. Então eu vou entrar lá, pessoal, ver os valores, passar para vocês, mostrar um pouquinho dessa piscina aqui. Olha que legal, numa praça tem isso tudo. Interromper aqui para gravar. É, pessoal, depois que passou pela recepção e pagou o seu bilhete, tem esse balneário aqui, olha, para poder trocar de roupa. Ou seja, sai da recepção e já vem direto pro banheiro. Tem essa cortina aqui, depois o banheiro já vem para a área da piscina. Aquelas piscinas que eu tinha falado, de fato é para criança molhar o pé, você mesmo passar e molhar o pé. Pessoal, procurei uma sombrinha aqui e um espacinho, que é o espaço que está a maioria ocupado. Tem uma grama aqui na frente, já ouviram aqui a cama para vocês verem. É, tem apenas três guarda-sóis e tem algumas espreguiçadeiras, mas esses espaços são poucos, né? Então quem chega primeiro bebe água limpa, que é normal. É, falar um pouquinho, pessoal, do tarifário aqui para poder entrar, né? Aqui em Portugal é normal, você chega nos lugares e pede um bilhete. Olha, quero um bilhete para isso, um bilhete para aquilo. É um bilhete da passagem, né? Do ônibus, é bilhete de tudo. Entradas, você pede o bilhete. É, eu vou falar aqui primeiro o tarifário para criança. É, um pouquinho atrás no vídeo agora, eu mostrei a questão que tinha um horário, né? De manhã e de tarde. Eu entendi por que essa divisão. Porque você pode entrar aqui e falar assim: olha, eu quero pagar só amanhã, vou ficar só no período da manhã. Ou eu vou ficar só no período da tarde. Ou vou ficar o período todo, né? E essa divisão é para ter preços separados, que é até legal também. Você não quer ficar o dia inteiro, você paga menos e usufrui só aquelas horas ali que você vai aproveitar e não se onera, né? É, embora os valores são baixos, mas ainda assim é bom, toda economia aqui é bom. Vista o ordenado mínimo aqui, que é 705 euros, então as pessoas que dão muito valor ao seu dinheiro, que deveria ser em todos os países do mundo, né?
Acredito que nos mais desenvolvidos as pessoas têm essa mentalidade de valorizar o seu dinheiro para ter mais conforto. Então vamos ao tarifário das crianças, de 6, crianças e adolescentes, né pessoal? Adolescente e jovem de 6 até 17 anos e maior de 60, no período da manhã paga-se €1,10 e no período da tarde €1,75. Reforçando, criança de 6 a 17, crianças e jovens de 6 anos até 7 anos e maiores de 60, os idosos, pagam €1,10 pela manhã, €1,75 à tarde e a diária, para poder ficar o dia inteiro, €2,40. Então esse foi o tarifário das crianças e dos idosos. Agora vamos para o tarifário dos adultos, que é da idade de 58 anos até 59 anos. Amanhã, pessoal, o período é €1,60 o bilhete. O período da tarde, €2,25. E se a pessoa já quiser ficar o dia inteiro, é €3,40. Igual fala lá na plaquinha, né? Você pode ficar de 10, acho que às 13, que é o horário da manhã. E de 14h30 até as 19h30, 14 até as 19h30 é o período da tarde. Eu até achei, será que eles fecham, né? Por que tem essa divisão de horário? Então é justamente por isso. É pra você, se quiser ficar só o período, né, ou da manhã ou da tarde, para você fazer essa economia aí. E assim, quando a gente pensa esse valor para uma pessoa, não é muito não. Mas quando a gente pensa com a família, né, uma família de quatro pessoas, duas crianças e dois adultos, aí no montante todo já dá um valor mais considerável. E geralmente a gente traz um lanche para cá, né, vai no café aqui em cima, igual eu mostrei ali na praça aqui mesmo, tem um café, vai lá comer alguma coisa, então tem mais custos. Então essa divisão aqui dos horários e a cobrança do bilhete também, como de manhã ou de tarde ou diário, que são os dois juntos, isso aí ajuda no orçamento da família. Mesmo porque imagina se você vier todos os dias, porque aqui, pessoal, é muito comum as pessoas trabalharem por turnos. Às vezes pega um turno, imagina aí, pegou o turno 8 horas da manhã, largou 4 horas da tarde. Aqui no verão, pessoal, escurece 9h30 da noite. Às vezes até 5 para as 10 ainda tem sol. Aí você imagina, você sai do serviço 4 horas da tarde. Geralmente as pessoas trabalham mais próximo de casa também. Aí já pega o seu veículo, 4h15 você está em casa. Aí 4h30 você já consegue estar aqui na piscina pública para aproveitar. E dá para aproveitar bem, né? Imagina, você sai do serviço cansado, passa em casa rapidinho, veste, troca uma roupa, faz alguma coisa, faz um lanche e vem e aproveita o final da tarde. E dá para aproveitar muito. Vou mostrar um pouquinho mais das áreas da piscina aqui pra vocês. E Miguel tá aqui, eu tenho que achar ele. Tá aqui com sua leguinha dele já. Aí vou pedir pra gravar um pouquinho na piscina também. Como eu falei, pessoal, peguei um espacinho na sombra aqui, né? É disputado, ó. As pessoas disputam mesmo. Lá nos guarda-sóis, claro, que já estariam ocupados, né? Mesmo porque agora já são 10 para as 4 aproximadamente. Então assim, já tá bem cheio. Vou mostrar um pouquinho da piscina. Pessoal, essa área da piscina aqui, ó, essa ponta, ela tem aproximadamente 2,10m, 2,20m de fundura. Aí lá na frente, ela tem aproximadamente uns 80cm de fundura. Então assim, dá pra aproveitar bem. Dá pra trazer as crianças também. Dá pra aproveitar bem. Pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se você gostou, dá aquele like, compartilha com seus amigos. Não se esqueça de inscrever no canal. E toda novidade que tiver eu vou trazer pra vocês. Pessoal, deixa uma frase bacana aqui, que é uma das coisas que motiva a sempre querer conquistar mais na vida, né? E quando eu falo conquistar, eu não falo só a questão de bens materiais, mas sim também a questão da qualidade de vida, né? Buscar a qualidade de vida, buscar viajar, passear, aproveitar a vida, sem ficar tanto pensando somente em coisas materiais também. Lógico que as coisas materiais a gente precisa, faz parte, né?
Mas você ter qualidade de vida é muito importante também. Ter uma vida boa, né? É muito importante. Então, pessoal, nunca desistam dos seus sonhos, tá? É sempre correr atrás deles, porque com planejamento, com calma, as coisas acontecem. Basta querer, sonhar alto e correr atrás que as coisas acontecem. Pessoal, aquele beijo e até a próxima.